Ora, boa noite a todos. O meu nome é António Parreira, sou natural da freguesia de Santa Bárbara e da Terceira. Mas um ano se passou e novamente o carnaval bate-nos à porta. Por tal razão, eu queria desejar a todo mundo muita saúde, muita paz, muito especialmente para os nossos terceirenses, pois, como sabeis, o carnaval à Meira da Terceira é uma festa que, de forma nenhuma, podemos esquecer. E aqui nos Estados Unidos, eu que há 30 anos tenho feito parte de danças, bailinhos de carnaval, mais uma vez estamos na hora de dar início a mais um bailinho de carnaval nos Amigos da Terceira, na sua pessoa de Vítor Santos, pois, como sabeis, também vai um agradecimento muito especial para o Vítor, porque sem ele nada disto se podia resolver, porque o Vítor, além das danças, tem muito mais atividades como marchas, reis folclóricos, teatro, reixinhos de matança, reixinhos de Natal, etc, etc. Pois o Vítor, sem dúvida, é o melhor. Portanto, por tudo o que tu tens feito para a comunidade, Vítor, também um muito obrigado. E estamos às escassas horas de darmos início à estreia do nosso bailinho de carnaval e que na próxima semana, sábado e domingo, pois, para todos, um bom carnaval e bem-ajam.